E aí, galera, Claudião do Rock tá de novo aqui. Vamos acender a nossa fogueira aí, ó. Hoje estamos acompanhados aí, ó. Fabiano, filho adotivo, o Leozinho não pode faltar. Ó o Nico, e aí, Nico? Tá de boa? Ó o close aí no Nico, ó. Piazinho bonito, sobrancelha raspada. E aí, o Matheus, a Nora e a patroa tá lá dentro. Tá dormindo, só pensa em dormir e comer. Mas daqui a pouco ela disse que vai acordar e nós vamos acender essa fogueira sem ela mesmo. E hoje a fogueira é a oficial de São João. Aquele dia foi treinar. Hoje é a de São João. Ó, o Matheus tá na oferecimento Maminhas Clube. Aí, ó. Entendeu? E hoje, por enquanto, o som tá diferente, galera. É, o Claudião do Rock gosta de samba aqui, ó. Samba das antigas. Olha lá a sonzeira. Ó o passinho. Sabe coisa nenhuma, já ia falar besteira já. Ô, Leozinho, vamos lá acender essa fogueira, ó. Então vamos lá. Aí, galera, olha o tamanho da fogueira nossa. Pequenininha. Tá difícil acender essa fogueira, hein, Leozinho? Fica comigo.